Salve, meus lindos! Pra quem não me conhece, sou o Shig. Pra quem me conhece, eu também sou o Shigo, beleza? Hoje tem pra vocês um dos melhores suportes do Brasil, cara. Esse cara é um absurdo jogando de sup. Não é à toa que ele tá no top 14 do Challenge Brasileiro, tá bom? E trazendo aqui um playzinho pra vocês aqui do Nautilus, né? E ele aqui, possivelmente, o melhor Nautilus do Brasil. Fechou? Tá vendo aqui de aprimoramento, flash X-Tech, pulverizador, perspicácia cósmica, inabalável e ventos revigorantes. Fechou? Vamos ver o meninão em ação, ver o que ele tem pra oferecer pra gente. Antes de mais nada, quero lembrar pra vocês uma coisa muito, muito importante, rapaziada. Seguinte, ó. Voltamos com o esquema de ganhar RP pra assistir vídeos, tá bom? Me dá uma chamada lá no Instagram, beleza? Assistir menos de uma horinha e meia de vídeo e você recebe RP e ainda vai ganhar uma análise pra analisar o seu game inteirinho e pontuar tudo que você tá errando. Olha que maravilha. 2 em 1, velho. Então me chama no Instagram agora. Fala que você veio pelo vídeo do Nautilus, fechou? E só aguardar que eu vou te responder lá. Beleza? Perfeito. Bora de Dali aqui então. Nice. Já começou aqui com a win honesto pra cima do da Vayne, né? O all-in basicamente é deles. Mas se não der all-in e deixar a Vayne e a Nami jogar, vai ser da Vayne e da Nami. Ó, cadê o Graves? Ó, o Draven tá meio longe, né? O Draven deveria já estar perto. Trollou ali um pouco na rotação. Mas a pressão aqui é do Draven e do Nautilus. Ó, eles pegam dois agora. Ok, ok. Já fez ali o Nautilus flechar. A gente teve visão ali do Recarim. O Recarim subiu, né? Tem alguns pings ali que o Recarim subiu, ó. Então eles vão poder ficar aqui tranquilaço ali, quase até os 4 minutos de jogo. Que coisa linda, cara. Tudo certo, tudo no esquema até o momento. Toma, bom all-in aqui pra cima da Nami. Bastante dano. O Nautilus... Ah, ok, tá bom, vai ser 2 por 1. Tá bom, coisa linda, tá bom. Isso aqui é bom em qualquer local do mundo, cara. 2 por 1, ainda rolou flash ali da Vayne, né? Pra poder matar o Nautilus. O Drake foi com 2 kills. E reparo, ele não vai reto pro bot. Não tem mais nada pro bot, olha aqui, ó. O Wave já tá debaixo da torre e tal, não tem nada pra ele no bot. O que ele vai fazer? Ele vai vir direto pro mid, que é um local onde o Recarim pode gankar. Tá bom? Mais possível que o Recarim gank top, na real. Mas ele tá vindo aqui pro counter. Ó, tá vendo? Ó, o Ricarinho não gankou, mas ele tá aqui pro counter. Ó, tá vendo? Eu falei que era mais provável o gank top. Mas ele tava ali. Então só agora que ele vai rotar novamente aqui pro bot, né? E o engraçado é que ele perdeu aqui só dois minions nessa rotação. Essa que é a visão do time inimigo. Eles estão esperando provavelmente o Vayne... Nossa, a Vayne farmar mais... Nossa, só a Nami vem. E a Nami tá sem flash. Aí não tem nem o que fazer, né, Nami? Aí tu complicou demais tua situação, Nami. Né? Quis guardar ali quando não deveria, quando não podia. E o cara já tá aqui já acabando com o jogo. 3 participações e as 3 é dele. E eles querem voltar aqui na Vayne, cara. Ó, olha aqui que maravilha. Perfeito, ele esperou a Vayne gastar o Q, né? Pra depois ir. Tentou dar o predict ali, mas não deu certo. Mas tudo bem, cara. Acontece. Nem todo predict é predict, né, cara? Ok, J desviou ali, o Pedrinho só com a fofa. Tá na parede, aí não tem como, Pedrinho. Aí tu pediu e recebeu, né, Pedro, Pedrinho? Tu pediu e recebeu, não adianta pingar o Nautilus, não. Tu pediu e tu recebeu o que te foi pedido. Não tem nem pra onde correr, cara. Perfeito, pegando visão aqui. Tem gankzinho aqui na Diana, hein? Nossa, mas a Diana trollou, tinha visão, ó. Perfeito, ele só deu um auto-ataque ali só pra poder pegar assistência, né? Vocês perceberam. Ó, e tá, né? Bom flash aqui do Draven, maravilha. Toma, é isso. Bem que o Draven tá muito forte já, né? Já tá no seu primeiro spikezinho. Fechou ele já um punhal serrilhado, né? Então tem muito dano. Dá até pra fazer esse 2v1 ser desviado do Q da Nami, né? Que foi basicamente o que ele fez, né? Então por isso que aquele double kill lá valeu muito a pena no iniciozinho. Fechou aqui agora a Gema Ardente, beleza.
Perfeito, pegou aqui o Ricarim, stunou. Ó, tá vendo rotação? Ó. Por isso que você não vai direto pro bot, cara. Saiu da base, não vai direto pro bot. Vai em direção ao mid. Perfeito? Conseguiu salvar ali a Seraphine de morrer. Ganhou mais uma assistência, ó. E aqui, ó, ainda vai pegar boa parte da wave, ó. Vamos comparar aqui, ó. Ó, vamos ver. Nami tá level 4 e a Nami não saiu do bot. O Nautilus tá 5 e não parou no bot. Mas também é sair na hora certa, tá, rapaziada? Isso aqui é fundamental. Sair na hora certa é fundamental. Perfeito. Nossa, Nami já teve que flechar, cara. Nossa senhora, lindo o Wombo Combo. Por um, eu acho que o Cartu ultou um pouquinho cedo. Podia ter esperado mais meio segundo pra ultar. Né? Porque talvez a Nami não teria flechado, não sei. Não sei na real se ela flechou antes ou depois da ult do Cartus. Ó, o Zone aqui pra cima da Vayne. Né? E como que ela volta pra esse jogo? Cara, não volta, né? Tá level 5. 44 de CS. Eles já estão fazendo aqui já. É, pô, esqueci o nome disso. Como que é o nome, cara? Quando você fica. Que o Singed Proxy. Já estão fazendo Proxy aqui de certa forma. Não deixando os minions chegar ali na torre. E coitada da Vayne, ó. O que, que você vai fazer, Vayne? Vai perder a wave, cara. Vai perder a wave. Não tem o que fazer. Não tem o que fazer. Olha onde tá já o cara aqui, ó. Já tá vindo aqui mid de novo, ó. Ele tem ult, tá? Tem ult. Não tem medo de usar. Tiver uma oportunidade boa, vai rolar. Provavelmente o Ricarim tá por aqui, mano. Pode ser que não esteja, mas esse cara ter avançado aqui, ó. Ricarim tá pela topside, é. Foi uma avançada meio esquisita, tá ligado? Ó, tá vindo aqui já pro bot. Usou flash hextech. E já vai rolar. Eu acho que talvez nem vai precisar da ult da Vayne, ó. É. Perfeito. Optou por economizar a ult, cara. Certinho. Não precisava da ult. Não precisava. Guarda pra uma próxima oportunidade. Beleza? Ainda mais que a ult dele aqui, ó. 1 minuto e meio. 1 minuto e 40. Ó, de novo. Ele dá B, ó. Ele vem reto pro mid. Tá vendo? Ó. Agora ele tem ult, né? Nem precisava da ult, na real. Porque a Nami já tinha flechado no bot. Ele provavelmente esqueceu disso. Mas tá coisa linda, tá ótimo. Toma. Nem precisava da ult, Seraphine. Que isso, cara? Mas tá ótimo, coisa linda. Já tá aqui travando aqui o Ricarim. Ricarim vai pra cima, mas provavelmente tá morto. Já fez aqui a. Nossa, tentou fazer a front. Perfeito. Perfeito, cara. Perfeito, perfeito, perfeito. E conta agora com 12 participações, tá? Das 15. Perfeito. Cara, que me acelerado demais, né? 16 kills no time dele, ele tem 12 participações. Agora vai rotando aqui pro mid. Alguém bom pra cima da Vayne. Opa. Beleza. Ele pensou em ir, mas ele deixou pra lá. Mas perfeito, perfeito. Bastante dano, é. Vai ser auto-ataque em cada um pra poder stunar, né? Toma, o Qzão. O cara tá zaralhando aqui do challenge, cara. Zaralhando aqui do challenge. Fazendo um V9 de suporte, cara. Que loucura. Que loucura, cara. Ah, e o time inimigo se rendeu, né, rapaziada? Se rendeu. É o que esses covardes puderam fazer, cara.
Então é isso, meus lindões e lindonas. Espero de coração que vocês tenham curtido o videozinho. Se curtiram, não esqueçam de deixar aquele like. Não esqueçam de se inscrever no canal. E, obviamente, me chama lá no Instagram pra poder ganhar aquele RPzinho, aquela análise gostosa. Fechou? Tamo juntas, meus lindos. Muito obrigado pela presença de todos vocês. E, obviamente, é claro, os meus mais sinceros e singelos. Valeu, irmão!